eu quero banho. Mamá, papá, eu quero banho. Minha vida. A minha vida tá bem estranho. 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 Eu vendo. Eu vendo tudo. Não vejo lucro. Eu vendo tudo. Não vejo lucro. Rija Pix, água tá na régua. Rega. Pandula, pangku timawatula. Wayong kolan di paronjangka. Tunya kasi ko tutulo. Napegela na pasuka. Olonjoy kabi palala. Kasi di bango haliyanke. Onjang kumiti paliyanke. Mabulunga kupapayanke. Otrumposa kumamayanke. Abuta ke timpali wene. Akampa kuyevyo kuva.